Ih, a lasqueira. Pedreira, turma, pedreira. Galera, vocês não têm noção quanto é gostoso pilotar isso. Um silêncio. Parece que eu tô andando com aquelas vaterrinhas Suburban. Câmbio super silencioso. Meu Deus do céu. Que manteiguinha. Top, top. Mas gira macio demais, vocês não têm noção. Vamos ver como é que ela se comporta aí. Eu não testei ainda, vamos ver. Vou parar bem no meio para ver. Olha, se eu ir escorregando ela vai, ó. É bem íngreme. Funciona muito bem. E o eletrônico desse carrinho tá top. E aqui, ó. Aquele buraco ali, ó. Cabe ela dentro. Eu vou ter que entrar bem certinho com ela. Senão já sabe, né? Deixa eu tentar
fazer que o mais reto possível. Mas é excelente o desempenho, viu? Nunca achei que eu ia dirigir um. Porra, olha ali. Deixa eu tirar uma foto. Nunca achei que eu ia pilotar um 18 com um desempenho tão satisfatório. Claro, não é um 10, aquela maravilha, né? Mas, gente, olha esses buracos ali, ó. Cabe o carrinho dentro, ó. Claro, se você não posicionar o carro, vai tombar, né? Então, procura aí mais devagarzinho, posicionando bem o carro. Olha lá as rodinhas lá, ó. E é fantástico. Fantástico. E é uma delícia a condução, é muito macio. O carro responde muito bem. Eu tô sem alongador aqui no manípulo, então tá difícil de pilotar, ó. Tá desse jeito, com a ponta da unha. Mas muito bom. Muito bom mesmo. E esses vaios aqui, esses valos tudo aqui, esses erosão, dá muito na escala. Atende tanto ao grande quanto ao menor. Olha, turma, que bacaninha, ó. É valente o carrinho, gente. Muito legal. Vamos ver como é que o bichinho se comporta na pedra. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Coração a milhão aqui. Olha, a Traxxas está de parabéns.